E aí, galeras e galeros! Hoje, mano, um videozinho muito top, muito fora do normal. Porque eu nunca vi ninguém fazer isso, mano. Porque eu sei que é normal, a pessoa pega uma gelatina e come ela. Normal, você só pega o pozinho, coloca na água, com água gelada e quente, lá não sei. Coloca na geladeira e sai a gelatina. Mas eu nunca vi pessoas colocando coisas dentro da gelatina, mano. Nesse processo de colocar na geladeira, mas junto com alguma coisa. E, mano, hoje vai ter muitas coisas bizarras dentro da gelatina, gente, que vocês vão ter que ver. A brincadeira de hoje, mano, é quem escolher a gelatina errada vai se dar muito mal. Eu que preparei a gelatina e coloquei cada coisa dentro que vocês não têm nem noção. Uma das gelatinas, cara, tem feijão. Isso mesmo, feijão. Imagina a junção de uma gelatina com feijão. E quem estiver com azar, sinto muito, mas vai te dar muito mal nesse vídeo. Agora, quem estiver com a sorte aqui, do seu ladinho aqui, andando aqui, do ladinho, a sorte você é a sorte, vai se dar muito bem, mano. Porque a coisa que mais precisa nesse jogo é sorte. Richard, vocês consideram um cara com sorte hoje? Parça, meu nome é Richard Sortzema. Pode ser esse nome, Richard, até daqui a pouco, porque esse nome verdadeiro daqui a pouco vai ser Richard Perdedor Zema. Mas por que vocês se consideram com toda sorte assim hoje? Teve ideia ontem, eu achei R$ 2 na rua. Mano, isso é muita sorte. Não, só tava da maior ainda. Por quê? Foi R$ 2, eu andei um pouquinho, achei 10 centavos. Uma moeda de 10 centavos. O que você tá fazendo? Porque eu não tenho sorte pra mim, parça. Quero só sorte pra não, mim. Você é louco, não, parça. cara, Para com isso. sorte, quero sorte. Então, beleza, mano. Já se inscreve no canal, ativa o sininho. Se você gostou desse vídeo, clica no gostei. Porque aí o YouTube vai entender que você gostou desse vídeo e vai começar a notificar todos os meus vídeos pra você. Você não perder nenhum, né, bananinhas? Porque é muito top. Só um vídeo mais top que o outro que tá vindo aqui nesse canal. Passa também lá no meu Instagram, mano, porque tem muita coisa top lá que eu sei que você vai amar. Mano, minha família inteira, ela é doida. Mas o nível de doidura. Doidura, não sei se existe isso. Nível de doideira ou loucura ao extremo. Vocês não têm noção, você só vai entender, vai saber do que eu tô falando me seguindo lá no Instagram. Então, beleza, mano, hoje os participantes desse vídeo vai ser eu, o Bananinha. O Richard, o cara que fala que tá com a sorte, mas na verdade vai estar com o perdedor no seu nome. E meu pai que está no banheiro nesse exato momento fazendo umas coisinhas que vocês já sabem o que é. E ele me disse que está muito animado para comer gelatina com feijão hoje, hein? Não é, pai? E o que você tá fazendo nesse banheiro agora, pai? Faz 2 horas que ele tá nesse banheiro, 2 horas. Ou seja, tem muita coisa pra colocar pra fora aí, hein? E mano, quando eu falo que a coisa tá brava, as coisas que eu coloquei naquele coisinho tá muito, muito, mas muito forte. Vamos começar essa brincadeira muito top, ver quem ganha esse desafio, essa brincadeira muito louca. Então vamos lá! Pronto, galera, já tá todo mundo em suas posições. Quando minha mãe vai trazer as rodadas de coisas ruins pra nós? A gente não vai poder ver os potinhos, porque o potinho ele é amarelo e fica quase transparente, e aí dá pra ver o que tem dentro do potinho. Então a gente vai pegar, vai virar as costas ou fechar o olho e vai ter que escolher ou esquerdo, ou direito, ou do meio. Aí quem cair com o errado se ferra, gente, porque tem muitas coisas ruins aqui. Mas também muitas coisas boas. Tipo, são 3 potinhos. Aí 2 potinhos são bons e 1 são ruins. Aí, cara. Um são ruim. Um são ruim. Um são ruim. O potinho foi tão ruim quanto o português do Vantier. Pior que é mais que ruim. É muito mais ruim. Ai! A nossa maneira de escolha para saber quem vai começar vai ser com palitinhos. Não sei se vocês conhecem, gente, mas vai conhecer agora. É assim, ó, tem 3 palitinhos, tá vendo? Desses 3 palitinhos, 2 palitinhos é grande, tá vendo? Ó, esses 2 aqui é grande e esse é pequeno. Aí vai ficar assim, ó. Quem tirar o palitinho pequeno, começa. Entendeu, gente? Mas se não entendeu também, volta o vídeo que você vai entender. E a minha mãe vai ficar assim pra gente poder escolher os palitinhos e ver quem começa. Então vai, mãe, toma. É, a gente não pode ver, não olha pra estar de cá. Aí, gente, os 3 palitinhos estão aqui, ó. Não dá pra ver direito, mas tá aqui. Eu vou querer o do meio. Não, você não tem que querer, você tem que puxar o palitinho. Ah! Ó, meu pai foi certo. Ai, não! Ai, não! Onde é que começar? E sobrou o Richard, é? Colocar o palitinho aqui. Não, agora só! Então vai, eu tenho que começar, gente. Ai, credo. Tem que ser assim, ó. Vai colocar os potinhos aqui, aí eu vou ter que escolher se eu quero da direita, da esquerda. Ou do meio. Não, você vai ficar mal, pega um, então vai ter bem. Esse monte direito. Vai, fecha o outro, então vai tapar o outro. Então vai, todo mundo tem que. Não, ninguém pode olhar. Eu começo, mas ninguém pode olhar, porque você vai saber qual que é qual. Então vai. Como é fecha o olho, gente? Como é fecha o olho? Só faz assim, pô. É. Sabe, a pálpebra? A pálpebra. A pálpebra. Tá bom, como se. Eu vou dar um bolão aqui, ó. Tampar a mão, também. Vai. É tampar o olho com a mão, assim, ó, com a mão Aqui, inteira. deixa os copos. A mãe. Ai, mãe. Ai! Ah, quebrou de novo. Tem um goleiro ali que eu vou fiscalizar se você não tá olhando.
Ah, mas tem que garantir que a gente já tá olhando. É. A mãe puxa saco com vocês, eu não. Pô. Eu tenho que escolher um agora? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, que jogo difícil. Agora o chocolate que é melhor. Onde tá? Ele tá na minha frente aqui? Muito na minha frente? Não, lá atrás. Tá já dentro. Ai, gente. Ai, gente. Pode olhar? Não. Pera aí, eu vou olhar porque eu já peguei. Gente. Oi, gente. Oi, gente. Eu já comecei com azar. Com azar. Eu peguei a gelatina com um alho. Isso daqui é um alho, gente. Nossa, bem primeiro. Nossa, nossa, que azar, parça. Nossa, meu Deus. Aquela hora que eu tentei pegar a sorte do Richard, o que eu peguei, na verdade, foi azar. Ainda bem. Você vai comer tudo? Nossa, tá doido. Ué, mas aí não, então não vale. Não, mas tem que comer, tipo assim, como tem, cada coisa tem uma coisa ruim. Aí tem que comer pelo menos uma coisinha da coisa ruim. Claro, então só tem isso. Mano, olha vocês... o tamanho desse alho. Tem quase a cabeça inteira aí. Olha, não cai. Nossa, dá pra fazer 5 copos de arroz com esse alho aí, ó. Vocês, que como as outras coisas são boas, tipo aqui, gente, não dá pra vocês verem aqui dentro, mas tem bolinhas de Nescau aqui dentro, bolinha de chocolate. Aí como são duas coisas boas e uma coisa ruim, vocês podem comer essas coisas boas enquanto eu tenho que comer uma coisa ruim. Vem aqui, gente, o alho. Um marshmallow. Tudo da mesa ali. Crescedor de alho. Gera nojento, como a gente aí. Tá errado, doido. Vai vomitar. Cheio de alho. Ai, credo, que nojo. E a gelatina ficou com alho. Tipo, ai, credo, que nojo. A gelatina tem alho. É, mas foi a gelatina, agora tá feita a bolinha aqui. Eu também não quero fazer essa bolinha, não. Isso aqui é pior, se der essa bolinha, eu continuo. Ah, não, vai dar o alho pra mim. Você tem que comer, todo mundo tem que comer um pouquinho da coisa, mesmo que for boa. Uma bolinha é pior que o alho? É. Ah, come o alho então, sem ver. Troca então, come essa bolinha. Olha essa bolinha esquisita. Credo. Parece uma minomônica. Olha como que a bolinha tá do bagulho. Credo. Como que a bolinha tá. Sei lá, mas vocês dois tem que comer um pedacinho da bolinha. Cara, precisa. Ah, mano, tá muito ruim, mano. Cara, não, não, gente, é só por volta que pegou a gelatina. Sabe aquele dadinho, tá ligado? Parece que você jogou um dadinho na água, entendeu? Aí mergulhou, você sabe, jogou num copo sujo, depois sei lá. Ah, é mojo de alho, peraí, gente. Não, isso aqui parece um. Tá uma bolinha. Vai, 2, 3 e. Vai, 1, 2, 3 e já! Aí! Se você for, eu vou, eu vejo que tá bom. Vai, gente, não pega ela com a mão assim, eu morde seu pedacinho pra poder comer. Não, nojinho, aí tá bom, velho, não tá? Só por fora que tá ruim, então, né? Meu, tá bom, então tá bom, aê, tudo bem. Tá bom? Aí, é só por fora, gente. Olha, meu pai comeu quase a bolinha inteira. Cara, dá o ar de tirar o gosto. Bom, mas então, coloca esse negócio pra lá, porque esse aqui tá muito ruim, é. Então eu fui sorteado a pegar o errado, mano. Então você tá com um ponto negativo. Tô com um ponto negativo, sim. Agora vamos para o outro desafio que a gente não sabe o que é. Mas tem certeza que são uma coisa ruim e duas coisas boas. Vai, traz o palitinho pra gente decidir. Ah, meu pai vai começar. Vai, agora tu fecha o olho, mãe, e traz os potinhos. Ah, eu gosto de ficar aqui no... Olha um dos três. Esse. Cheirinho bom. Ai, não cheiro. Ah, nem a pau que eu peguei. Nossa, eu peguei o mais ruim. Peguei com bananinha. Ah, não, parça, eu fiz isso. Não, vou parar de brincar. Que horror. Ô, mano, eu peguei o que tava com feijão. Ah, não. Nossa, mano. Eu quero o Igor, eu vou comer. Ah, parça. Ah, eu peguei o pior. Ô, mano. O meu vem com uma bananinha. Quer trocar mesmo? R$100 eu troco. Inteligente, não. Eu também vim. Ô, parça, eu peguei com alho, eu peguei com feijão. Daqui a pouco eu vou fazer um almoço inteiro aqui nesse vídeo. Farofa, cebola. Ah, não, mano, com feijão, parça. Era o que eu mais temia. Aí que, gente. Com feijão mesmo, parça. Tem feijão no bagulho. Tem feijão. Ah, gente, tem um gosto de alho na boca. Eles iam fazer eu colocar ainda feijão. Feijão temperado. Tempera já, ó. É, ué. Nossa, que delícia. Vamos ver bacon aí? Já é o almoço e a sobremesa lá, ó. Parça, ó, oh, gelatina com feijão, parça. Que da hora. E eu que preparei isso daqui ontem. Eu tava muito crente que eu não ia cair com isso daqui. O feitiço se voltou contra o feiticeiro. Vai demorar muito, o feijão vai azedar. Ele tá desde ontem aqui na geladeira, não, esse feijão. Aí o restinho só passa o joque dentro, vai. Nossa, nem a pau, mano. Não sei como você comer isso daqui. Ah, sim, velho. Nossa, parça. Esse é um pouco banana. Gente, peguei meu tira-gosto aqui, que é um chiclete. Sim. Eu posso pegar uns 50 chicletes dele. Eu não vou engolir, gente. Tem que colocar na boca, pelo menos. É o desafio. Não vou engolir. Fica na lasanha, vai, Tia. Aí, peraí, vai, vira coragem, gente. Um, dois e já!
Ai, vai vomitar. Gente, não tem noção do quanto que isso é ruim, parça. Nunca façam isso, crianças. É, provei o pão, é assim também, não. Né, provou até nem a pau. Então bora, gente, depois de ter vomitado, minha mãe vai trazer os palitinhos de novo pra gente ir pra outra rodada. Eu sou muito azarado, porque de duas rodadas, eu escolhi com os dois ruins. Saí com alho e feijão. Eu saí com mais um ruim, eu paro de brincar, gente. Eu também. Vai, mãe. Ela põe esse aqui maior pra enganar, viu, mesmo? É, pequeno é o maior. Pra pegar o pequeno, sem maldade. Ah... Ah, o Richard saiu com o pequeno. O cabelo da mãe, então, né? Verdade, ela colocou o menorzinho pra cima. É. Então vai, mãe, traz as pezinhas agora. O Richard começa escolhendo. Claro, fecha o olho. Vai dar mesmo, mano. Muito cheio de peixe. E aí, seus bosta? Ah, o Richard tá vendo? Gente, essa mão de merda aqui. Cala a boca, Richard tá na sua frente. Vai, escolhe um. Vamos ver, mãe, se realmente tudo que mãe fala é verdade mesmo. Mamãe mandou eu escolher esse daqui. Tá bom, não, você é o último. Vai, pai, escolhe. Vai, amor, você escolhe. Ah, mamãe mandou. Não. Ai, que isso? Esse aqui é de mel, quer dizer. Ah, não. Tchau, gente. Eu sei que mais um e eu posso brincar, gente. Agora é o Thor jogar, vai. Toma o meu que vai. E aí, galeras e galeros? Quem em sã consciência acha que você fizer uma gelatina com pão de mel vai ficar bom, tio? Porque pão de mel é bom, gelatina também é muito bom. Sim, chocolate é bom, feijão também, que eu misturo chocolate com feijão. Eu odeio mel. Ah, mano, eu pego um pimentão, você falou o quê? Pimentão. O cara tá comendo feijoada com alho, feijão, agora pimentão. Eu tô comendo só tempero, vou pegar tudo temperado aqui. Cara, mano, deu um feijão da hora, eu já tô comendo feijão, alho, pimentão, agora vou comer um orégano, cebola. Alguém vai comer primeiro? Tem é eu? Por quê? É. Por quê? É o seu, você tirou porque eu pequenininho? Mas é lá pra mim, daqui. Pão de alho tá rosa, mano. Que... Tá mesmo? Credo! O pão de alho não, seu bolo. O pão de mel. O pão de mel absorveu toda a gelatina. Aí ficou rosa. Ele me dá sano. Gente, essa competição aqui não teve um bom. Ué, Gustavo, olha aqui que presentão que eu ganhei no meu. Que delícia. Um baita de um pimentão. Delícia. Então vai, a gente começa a comer. Comi já. Mentira. É sério, ganhei. É, mentira, ninguém viu. Então vai então. Au! Sumiu? Que delícia. Ele jogou pra trás? Não, meu estômago. Tá meu sorte. Quem jogou? Ah, que doido! Então vai, bora comer, vai, Rich, mas começa. Você é louco, pai. Tem que ser loucão. Cara, tem mais não? Sobrou o seu aí? Mano, tá dissolvendo na boca. Nossa, é ruim. Então vai. Acabou então já, né? Eu vou pro outro. Opa, peraí. Agora vem a melhor parte de toda. Ah, não, gente. É palhaçada isso já, hein? O tamanho do pimentão que ele comeu. Corta isso aqui. Não, comer pimentão não, você tá doido? Ah, não. Vai sim, vai. Nossa, mas ô. Vai aviãozinho pra ele. Não, tá doido. Calma antes daí, dá pra temperar o feijão o ano inteiro. Nossa, mas tem que morder o pimentão? Não, chupa ele. Cara, mas o pimentão não é ruim. Por isso, pão de mel amassado. Comece pedacinho assim, então, gente. Pimentão, ó, da pontinha dele. A pontinha, vai. Então vai, vai. É isso aí. Não é tão ruim, é? Não é melhor do que eu acho? É. Falando, vocês têm que comer pra saber. Vocês têm que experimentar primeiro esse negócio. Porque ele separou o gosto da gelatina com o pimentão. Então, agora o pão de mel não, mesclou tudo. É, o pão de mel mesclou tudo. Pão de gelatina. Ai, gente, quanto desafio ruim, meu Deus. Gente, eu tô perdendo de lavada. O certo seria ganhando de lavada, mas não. Porque eu já perdi os três. As três rodadas que teve, eu peguei o pior alimento. Então vai, agora é a próxima e a última rodada. Vai, mãe, agora vamos escolher os palitinhos. Ela foi pequenininho, maior pequenininho. É maior que a menor, tá vendo? Ó, olha lá. Eu não falei? Opa, é o grande. Será que eu tô certo dessa vez? Dessa vez ela fez o certo. Meu pai começa, gente. Então vai, mãe, pode trazer. Vamos fechar o olho, fechando o olho. Você quer ver? Fala, tia, escolhe um. Pera aí, eu vou fechar a gente. Richard. Ah, não.
Ah, de novo essas bolinhas nojentas? É com limão, mano. Ah, melhor que essa bolinha. Eu não caí com o errado. Essa dancinha de não ter caído com o errado. Eu peguei o que tem bolinha, gente. O Richard pegou o que tem limão. Tá achando que a bolinha é gostosa? É pior que o Alice. É, pra ele mesmo. É horrível isso aqui. Ela absorve, chupa tudo o nutriente da parceria entre a gelatina e a água. A parceria. E vira um trem nojento. Olha aqui. Olha aqui. Então vai, gente. É isso, não tem mais. Vai, é eu agora? Não, tá dentro. Não, tá dentro, vai mais. Mas boa. Não, prefere o alho. Ai, credo, ela fica. Ai, credo. Ela. Ah, é, eu vi, viu? Ô, louco, vai, Piano. Ô, agora me pude mel junto, pai. Aí é o gostinho, é o tchan. É o tchan do negócio. Cara, o que você achava que ia ficar bom dentro da gelatina? Tudo eu achava. Dentro da gelatina. Mas é porque o problema desse vídeo foi que a gelatina, antes dela ficar dura, ela é líquida, né? Como todo mundo sabe já. E aí é um líquido quente, então teve que deixar um dia o ingrediente dentro desse líquido quente. Aí foi freando isso. O pão de mel sugou, a bolinha também sugou a água, virou um cocôzão isso aqui tudo. O limão sugou. Vê se sugou. Não, na verdade foi a gelatina que sugou o limão, que já com o limão como enfim. Nossa, deixa o que aí. Você deu um beijinho no limão. É, um selinho no limão. Peraí. Pelo amor de Deus, tira esse negócio perto de mim aqui que eu não quero ver mais gelatina na minha vida nunca. Então beleza, mano, esse foi o vídeo. Um vídeo muito nojento, muito... Acho que não foi um vídeo muito bom de fazer esse pra nós. Tomara que seja legal pra vocês por ver esse vídeo, gente. Porque, ai, meu estômago tá tudo embrulhado aqui. Se você gostou, deixa seu like já, compartilha pra todo mundo. Clica no gostei, mano, porque o YouTube vai começar a notificar os meus vídeos pra você. Porque ele vai ver que você gostou dos meus vídeos. Aí automaticamente vai falar: opa, ele gostou dos vídeos do Pão com Banana. Então vou notificar os vídeos do Pão com Banana para ele. E vocês querem uma dica? Pão banana, porque é saudável, você demora mais pra morrer. A não ser que você faça esse desafio em casa e coma tudo que tem dentro do potinho. Porque se nós fosse comer tudo que tivesse dentro do potinho nesse vídeo, gente, a gente ia morrer com certeza. Absolutamente certeza. E tchau!